Bem, hoje eu vou pedir licença para vocês para falar de um dos meus filmes preferidos, um filme que eu tenho um carinho enorme, que eu acho uma joia rara, uma obra-prima e que eu fico abismado que muita gente ainda não conhece, muita gente ainda não assistiu, que é O Cozinheiro, O Ladrão, Sua Mulher e O Amante. Como assim, Lucas? Isso é um filme? É o nome do filme? Sim, é o nome de um filme, de um filmaço. E afinal de contas, que diabo de filme é esse? When you're bloody old and grey, most like. Sejam todos muito bem-vindos a mais um Refúgio Cult, meus amigos. Hoje eu quero falar de um filmão. Se prepara, você vai ter que dar aquela cavucada, aquela peneirada para achar, mas eu gosto muito, tá? Não é um filme para todo mundo, eu vou explicar um pouco melhor sobre isso. É um filme diferentão também, mas delicioso de assistir. E se você ainda não me segue lá nas redes sociais, me siga lá para mais novidades sobre cinema, séries de TV, sobre o canal também. E não se esqueça que agora a gente tem o Seja Membro do Refúgio Cult. Se você ainda não foi lá, é só clicar aqui embaixo e ver as categorias diferentes para ter acesso aí a novidades e também para apoiar mais ainda o canal. O Cozinheiro, O Ladrão, Sua Mulher, A Minha Mulher, Lucas? Não, A Mulher do Ladrão e O Amante, esse é o nome do filme. É um filmaço e é um filme que por si só já tem uma estrutura bem diferente. Por quê? Porque ele tem uma pegada meio teatral. Como assim, Lucas? A câmera do filme, pelo menos aí 80% do tempo, ela é lateral, sabe? Ela é lateral, ela vai filmando ali mais ou menos como se fosse assistir um palco de teatro. E ele se passa basicamente em um ambiente só, tem pouca variedade, mas tem. E o principal ambiente é o restaurante. Esse restaurante tem como proprietário um rapaz, um senhor, melhor dizendo, chamado Albert Spica. O Albert Spica é um gangster, tá? O cara é um bandidão, poderoso, ricaço. Né? E o cara vai toda noite jantar lá no seu restaurante, porque o Albert, ele é assim. Para adiantar para vocês, é um dos personagens que muita gente não se lembra, assim, fala: "Ah, quais os maiores vilões da história do cinema?". Eu, se eu for pegar aí os 15 maiores vilões, eu colocaria o Albert aqui, tá? E ele é, digamos, o protagonista também do filme. E um cara desprezável, tá? É um cara grosseiro, é um cara que não respeita ninguém. Mal, tá? Ele é muito mal e a gente vai falar mais sobre isso. Ele tem a esposa dele, a Georgina. A Georgina sofre na mão do Albert, ele maltrata ela demais, né? Trata ela ali como objeto. Tem os capangas do Albert que tá sempre com eles, tá? E eles sempre sentam numa mesa posta ali no meio, no centro do restaurante. O chefe do restaurante, ó, a gente tá montando o nome do filme. Quem é o ladrão do título? O Albert, o gangster. O cozinheiro é o Richard, né? Que é o chefe, né? Que manda ali na cozinha, que, né? Gerencia muito ali do restaurante. A esposa, né? É a Georgina. E quem é o amante, Lucas, da Georgina? O amante da Georgina é o Michael. O Michael é um cara que também frequenta quase todo dia aquele restaurante. Ele senta sozinho numa mesa de canto. Ele gosta de jantar e ler os seus livros. Passa ali horas lendo. E ele fica flertando com a Georgina ali de longe, né? Até que a Georgina cansa do Albert, né, maltratando ela. E uma certa noite ela dá a oportunidade de conhecer o Michael. E os dois começam um caso. E o filme ele passa ali no decorrer de mais ou menos uma semana. Ele é dividido pelos dias, né? Ah, quinta, sexta, sábado. E quanto mais os dias vão passando, mais essa relação entre a Georgina e o Michael vai crescendo. É detalhe, tá? O pessoal do restaurante, o Richard, o chefe, ele dá uma cobertada, ele ajuda a Georgina, porque ele sabe que o Albert não é flor que se cheire. Porém, todavia, contudo, meu amigo, se Albert descobre que Georgina tá fazendo isso, ele mal pra caramba, você nem imagina o que que pode acontecer. Shut up, Georgie!
O filme é dirigido pelo Peter Greenaway, um cineasta britânico que manda demais aqui. Eu acho o estilo de direção do Peter, né? O que ele consegue fazer, passar essa sensação meio teatral e, né, dentro do cinema, contando aquela história no decorrer de 2 horas. E tem planos bem duradouros, né? Plano sequência ali de transição, a maneira como ele passa de ambiente. Claro que quando ele passa, por exemplo, do banheiro para um corredor, aí você tem o corte da cena na transição da parede, e aí você nota que muda alguns elementos de cores, né? Às vezes era branco e ficou vermelho. Às vezes a cor do vestido da personagem era um em um cômodo e muda. E isso também é genial, cara. Tô quase emocionado aqui. Isso diz muito sobre o que vai acontecer naquela cena, né? Ali era branco, é um negócio higiênico, porque é o banheiro e é um lugar seguro. Aí foi para um vestido vermelho, porque é uma zona perigosa, porque o Albert pode estar chegando. E tem toda uma dinâmica meio surreal barra realista, né? O pessoal trabalhando ali na cozinha, que é quase um balcão meio desorganizado. E aí a gente vê esse contraponto, porque o restaurante é todo chique e lá no fundo o negócio já é o contrário. Mas aí mostra, né, a dinâmica do Peter filmando ali os trabalhadores da cozinha, todo mundo, é um caos, tá, em cena, é uma cena só e a câmera vai passeando. Então é toda uma atmosfera muito interessante, as falas, os diálogos, muitas vezes eles parecem despretensiosos, mas eles são simbolismos, o significado das relações das pessoas, da sociedade, né, enfim, o filme ele fala de muita coisa. Né, dessa questão do poder, da soberba, o próprio Albert, né, que é esse cara que tem o rei na barriga e como ele trata as pessoas. How would you like to be spanked on your big fat butt? E o elenco é fenomenal. Os atores, as atrizes estão ótimos. O Michael Gambale, né, faz o Albert, para mim é o melhor papel, é a melhor atuação. O cara tá entregue, você fica com o ranço daquele personagem. Ninguém mais e ninguém menos do que a nossa queridíssima Helen Mirren, faz a Georgina, né, que tá muito bem, tá misteriosa, né, ela tem aquela coisa, aquele ar de pessoa que é sofrida, que tá na mão daquele cara, mas também ela, né, tem identidade, ela tem atitude e, claro, o personagem dela vai se moldando no decorrer da trama. O Richard Boringer que faz o Richard, o cozinheiro, tá muito bem. O Alan Howard que faz o Michael ou o amante também. O Tim Roth, né, que já fez vários filmes aí, filme com Tarantino, ele tá aqui, ele tava novinho, né, em 89. Ele é um capanga do Albert, que ele faz de tudo pro cara. Então, assim, pra mim esse filme é um pacote completo, né? Já vi 3 vezes e as 3 vezes foram experiências muito boas e você vai descobrindo ali detalhes, até em aspectos de produção mesmo. A trilha sonora desse filme é perfeita, tá? É uma das minhas trilhas sonoras favoritas, é uma trilha sonora original, composta pelo Michael Nyman, que é um excelente compositor. E o final desse filme é um final muito marcante, né? Aquele tipo de final recompensador. Não necessariamente era o que você esperava, talvez, tá? Porque é um final que ele surpreende também. Mas toda a montagem, toda a ambientação e o que acontece, não tem como não lembrar de O Cozinheiro, Ladrão, Sua Mulher e o Amante. Eu dou uma nota 10 pro filme. Oh, meu Deus. Muita gente fala, ah, nunca te vi dando nota 10. Já dei nota 10 pra alguns filmes aqui no Refúgio Cult, sim. Com certeza, esse filme é um deles. É uma experiência muito legal. Abra a cabeça, tenta absorver como um filme diferente. Mas, com certeza, você vai ficar preso na história, né? Principalmente por se tratar de um filme que mescla vários gêneros, desde do drama, do suspense até a comédia. Mas, com certeza, vai chamar a sua atenção.
E se você ainda não é inscrito aqui no Refúgio Cult, se inscreva aqui embaixo, clique no sininho para receber todas as notificações e deixe seu like que ajuda muito o Refúgio Cult. Atenção! Aviso de spoiler. A partir de agora, continue por sua conta e risco. Então, na introdução do filme, você tem toda essa dinâmica ali do restaurante, conhecendo um pouco mais do personagem do Albert, da Georgina, do Richard, né, o cozinheiro. E aí eles vão, sentam lá na mesa, e o Albert sempre falando alto, distratando as pessoas, né? E aí o filme fica tenso mesmo quando a Georgina começa a sua relação com o Michael, com a amante, né? Eles se conhecem ali de longe e tal, ela vai no tal do mictório, o Michael vai atrás, eles ficam meio assim, mas aí eles se entregam, né? A Georgina tava precisando daquilo. Aí tem uma cena muito boa, que é a cena do banheiro, que os dois entram ali na cabine, né, do vaso ali, e fecham a porta da cabine. Quem entra no banheiro procurando a Georgina? Óbvio, o Albert, né? E aí fica aquela tensão, meu Deus. O Michael sobe no vaso, né? E o Albert conversando com a Georgina. O que você tá fazendo aí, meu Deus? Ela, não, tô pitando, né? Tô pitando, tô fumando e tal, espera aí. E aí o Albert bota aquela pressão, mas ele sai do banheiro, ou melhor, a gente pensa que ele saiu. Porque a Georgina, desconfiada, né, fala pro Michael ficar calado, para eles saírem. E aí a Georgina sai da cabine lá. Quem tá lá esperando ela? O Albert. E aí quando o Michael ia sair, ele recua, né? E aí, por sorte, pelo menos por enquanto, a gente, né, não teve aí uma tragédia. E aí eles sempre estão comendo, a Georgina fala, ah, precisa ir no banheiro, o Albert até fala, né, ah, que tanto você vê nesse banheiro, né, mas vai lá. E aí ela encontra o Michael por um tempo ali bem reduzido, eles vão para um lugar ali, para um negócio na cozinha, bem mocado, bem escondido. O Richard, né, que ele não gosta muito do Albert, que é aquele cara extremamente chato, autoritário, ele acoberta a Georgina e o Michael. Né, ele fala, não, fica aí, protegido, ó, aqui vocês estão seguros e tal. Então tem aquela coisa ali, aquela proteção deles. Só que quando a Georgina nessa noite volta pra mesa, o Albert não gosta dela demorar e tal, tá irritado, já brigou com um monte de gente, ele arrasta ela, arrasta o menininho que fica cantando lá na cozinha também, sabe-se lá pra fazer o quê, né, arrasta os dois pro carro, né, com certeza ia atacar ali os dois, e o menino consegue fugir, escapar, mas a Georgina, coitada, acaba sendo atacada. Isso a gente vê no outro dia, na outra noite, na verdade, quando eles chegam no restaurante, a Georgina tá, né, com os vergões ali, toda machucada. Tem uma cena muito boa, que o Albert, ele implica com o Michael quando ele tá sentado na mesa lendo, né, o amante, sem saber até então que ele é o amante. Hello, what are you doing? Reading again? This is a restaurant, not a library. E aí ele convida o Michael pra sentar à mesa com os capangas e com a Georgina, apresenta a Georgina, força a Georgina a falar com o cara, né, você não sabe, será que ele sabe já de alguma coisa? Acredito que até aquele momento, não, né, mas aí a Georgina fica falando, não, eu gosto de ir no ginecologista. E aí o Albert fala, peraí, né? Como assim? Que história é essa de ginecologista? Né? E aí o Michael fala, não, olha, que coincidência, eu também sou um ginecologista. Aí, claro, o Albert fica com ciúme, briga com a Georgina mais uma vez, né? Ataca ela ali no meio da cozinha. É sobre mim. É sobre nós. E aí ele sai carregando ela mais uma vez. Sai com o carro, essa cena, meu Deus, me deu uma raiva, porque ele sai de ré, o Albert, com o carro e atropela um cachorrinho ali, ó. Faz como se fosse coisa do dia a dia mesmo. E aí na noite seguinte, detalhe, até então a Georgina e o Michael, eles não tinham conversado, né? Eles estavam lá rapidinho pra fazer as coisas, cada um pro seu canto, mas eles começam a gostar um do outro. E quem introduziu o diálogo entre eles, querendo ou não, foi o Albert lá no salão do restaurante, que eles não tinham mesmo conversado. E eles falam, nossa, o Albert, né, ajudou, a gente adiantou, agora eu sei o seu nome e tal. E aí tem até uma metalinguagem, porque o Michael, o amante, fala
que assisti um filme que os personagens não falavam até, não conversavam entre si, um casal, até certo ponto, até metade do filme. E é mais ou menos isso que acontece aqui nesse filme. I once saw a film in which the main character didn't speak for the first half an hour. Uma das convidadas do Albert, que tava com o capanga dele, acabou vendo pela janela a Georgina e o Michael. E você fala, ih, vai dar ruim. E vai dar ruim mesmo. Porque na noite seguinte, se eu não me engano, essa mesma mulher discute com o Albert por um motivo específico lá, e ela solta, ah, é por isso que a Georgina te trai, é por isso que a Georgina faz isso, faz aquilo. Aí, meu amigo, pra quê? O Albert fica daquele jeito. She doesn't have the shits every 5 minutes. Passa um furacão no restaurante, o povo tem que sair, porque o Albert, ele fica procurando o Georgina e esse tal desse amante, e fica jogando as mesas e batendo o povo, e aí o Richard, coitado, né, desesperado, joga a Georgina e o Michael num freezer lá, que é o único lugar, supostamente, que o Albert não olharia, eles quase morrem de congelados, mas dá certo. Eles acabam indo para um esconderijo barra casa, barra biblioteca ali do Michael, do amante. Passam ali um tempo. Na noite seguinte, o pessoal do restaurante, o Richard, manda o menininho loiro levar umas comidas para eles. Tratam eles bem mesmo, né? E quando o menininho volta, né? O Albert e os capangas acham ele, falam, ah, você tá levando comida, né? Você sabe onde eles estão. Só que o menino não entrega onde eles estão, mas o Albert não ia deixar barato. Ele faz o menininho engolir ali os botões da própria camiseta. O menino, né, quase morre e vai parar no hospital. Richard, o cozinheiro, corre lá para avisar Georgina e Michael, né? Fala, o homem tá quase te achando. Vocês têm que tomar cuidado. A Georgina sai de lá, até vai visitar meio que escondida lá o menininho que tá internado no hospital. O Michael fica lá, o amante, e aí não foi uma boa ideia, porque chega em seguida Albert e os capangas. Meu amigo, sabe o que eles fazem? Eles fazem o Michael, não era nem pra estar rindo disso, mas tudo bem, comer as páginas dos livros dele, né? O Albert falou, esse cara vai comer, ele gosta de livro, então ele vai comer página por página até ele não aguentar mais. Até ele já ir pro Beleléu. He's been 40 out. He probably hasn't had a bath recently. E aí corta a cena, Georgina, né, volta lá pra biblioteca, pro esconderijo, pra ir pros braços do Michael, mas Michaelzinho já não tá mais entre nós, tá? Ele já tá com a boca ali toda suja de sangue, com papel, e não aguentou. O cara sufocou. E Georgina fica desacreditada, fala, não, amanhã ele vai acordar e tal, mas não acorda, ele morreu mesmo. Em contrapartida, lá no restaurante, tá o maior quebra-pau entre Richard, o cozinheiro, e o Albert, né, que tá incontrolável. O Richard já não aguenta mais o cara, tá, mesmo ele sendo o dono do restaurante, né, ele tá acabando com o restaurante. No dia seguinte, então, Georgina chega lá no restaurante, o Richard, o cozinheiro, tá lá de boa, tranquilinho, recebe ela. Ela fala assim, meu amigo, faça um último favor pra mim, cozinhe o Michael, né, o meu amante, cozinhe ele. Ele fala, como assim? Né? Não, eu quero que você cozinhe ele, mas não é pra mim, é pro Albert. E aí o Richard, ele fica meio assim e tal, mas você vê que o Richard tem uma baita consideração, um carinho, até um amor platônico ali pela Georgina. E ele fala, tudo bem, vamos fazer. E é aqui, meu amigo, e agora que a gente tem a catarse do filme, uma cena icônica muito boa, da trilha sonora, o figurino, a ambientação ali no restaurante, e a vingança, porque o Albert recebe ali um convite da Georgina pra jantar, né? Ele vai ali achando, né? O personagem lá do Tim Roth com ele, capanga. E aí a Georgina, não, eu tenho um prato especial pra te oferecer aqui. Senta aí, relaxa. E aí a cena do pessoal do restaurante, todo mundo sério, bem vestido, indo servir quem? Michael. Assado mesmo. Feito um pernil, sei lá. E o Albert assusta, né? Claro que por vontade ele poderia ser a pior pessoa do mundo, mas ele não ia degustar aquilo, né? Aquela iguaria.
Então ele tem uma hora que ele se irrita, pega a arma até pra atirar na Georgina ou no Richard, enfim. Mas eles pegam a arma dele. A Georgina aponta a arma pra ele e fala, você vai comer sim, né? A cena do Albert comendo, né? O negócio de nojo ali dele. É um negócio... Pena que não durou mais. Eu queria que ele tivesse degustado mais. Foi só uma degustação mesmo. E logo em seguida, a Georgina atira no Albert, matando ele. E até fecha uma cortina no próprio filme, como se fosse fim do espetáculo. Esse é o fim de O Cozinheiro, O Ladrão, Sua Mulher e O Amante, um filme que eu gosto demais. E você, já assistiu esse filme? Já tinha ouvido falar? Né? Deixa aqui nos comentários o que, que você acha sobre ele. Fala também de outros filmes assim, meio malucões e muito bons, que eu ainda, por um acaso, não tenho falado aqui no canal. Quem sabe não role num futuro próximo. Bem, eu vou ficando por aqui. Espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo. Os últimos vídeos do Refúgio Cult, caso você tenha perdido algum, estão aparecendo bem aqui do meu lado. É só clicar. Um grande abraço e até mais.